Doors, mas aparentemente ele recebeu uma nova atualização, galera. Tá todo mundo falando de uma nova atualização no Doors, uma atualização que acabou lançando aí secreta, e a gente vai ver no vídeo hoje. Assista o vídeo até o final para você descobrir se realmente é verdade ou não, beleza? Eu já tô aqui dentro dele, galera. Bom, eu vou comprar os três principais itens que eu gosto de comprar, tá? Eu não vou negar de comprar eles. E vamos ver o que que mudou, se realmente atualizou alguma coisa ou não, velho. E galera, uma outra coisa. Se meu áudio nesse vídeo e o do dia amanhã tiver ruim, velho, é porque aconteceu o seguinte, cara. Meu microfone, mano, eu acho que eu fiz burrada, tá, galera? Eu acho que eu perdi o fio dele, tá? Eu só acho que eu perdi o fio do meu microfone, tá? Porque eu tô de viagem, então vai ficar meio estranho o áudio, mas não tem nenhum problema não, fio. O que importa aqui é a gente ver se o Doors realmente atualizou ou não, tá? Ó, por enquanto eu tô atravessando as portas aqui, eu tô dando até uma olhada nas gavetas ali, velho. Mano, a única coisa que mudou é a coloração dele, velho. Essas portas aqui amarela, cara. Isso aqui pra mim é novo, tá? Ou eu que sou maluco, eu não conseguia ver amarelo no meu outro monitor, velho. Pode ser também isso daí. Mas bem, essa coloração aqui tá bem amarelada mesmo no Doors, cara. Aí, ó, geralmente era as verdes que vinha. Bom, enfim, né, cara? Vamos ver o que que mais mudou, né, mano? Por enquanto ali, ó, beleza. Azul também, né, cara? Isso aí já tinha, eu acho, tá? Mano, essas cores aí basicamente já tinha acho que todas, tá? Até amarelo, se eu não me engano. Mas amarelo eu achava que era uma cor bem mais difícil de vir, mas aparentemente não. É uma coisa, mano, é uma cor bem tranquila de vir, ó. Beleza, o verde a gente já tá acostumado, tá? Com os negócios verdes, beleza? Ó, vitamina, cara, eu já tenho três vitaminas no jogo, muito obrigado. Ó, vamos ver aqui se eles mudaram a flashlight, ó. Flashlight tá a mesma coisa, tá? A gente tá numa sala agora com parede verde, ó. Vamos ver aqui, ó. A chuva também tá a mesma coisa, cara. A gente tem que prestar atenção em tudo, galera. Porque, ó, beleza, piscou, cara. Será que arrumaram o som do Rush, ó? Ó, parece que arrumaram o som do Rush, hein, galera. Vamos ver, ó, tá vindo ele, ó. Beleza, mano. Aparentemente parece que arrumaram o som do Rush também, tá? Olha só, vamos continuar aqui, ó. Sai pra lá, Psy. Onde é que tem esse Psy aqui, velho? Enfim. Vamos lá, vamos ver o que mais tem aqui nas gavetas, cara. Ó, beleza, aqui, ó. Porta 15, beleza, cara. Vamos lá, abre essa porta aqui, jogo. Tá, ok, galera. Não sei se mudou mais algumas coisas aqui, velho. Vamos dar uma olhada, a gente tem que analisar tudo. Será que a biblioteca também acabou mudando? Ó, vamos ver aqui, ó, velho. Pera aí, ó, beleza. Tá aqui, ó. Chave da porta 17, é isso mesmo, jogo? Confirma pra mim, ó. Tá lá, porta 17. Vamos abrir ela aqui, velho. Não compensa gastar lockpick nisso. Vou tomar uma vitamina pra gente andar um pouco mais rápido, galera. Pra gente ver, né, se a vitamina também mudou, né? O efeito de duração dela também aumentou ou diminuiu. Não sei, cara. Pode ser que sim, pode ser que não, tá? Ó, enfim. Pera aí, beleza. Isso aqui é só a lareira. Tá. Não tá acontecendo nada demais por enquanto. Ó, aqui, mano, que tem muita coisa. O que que eu vou fazer? Eu vou usar a lockpick, tá? Eu não vou ficar procurando em quarto por quarto esse negócio, não, tá? Meu Deus, que susto. Achei que o Rush tava vindo ali, cara. Bom, enfim, vamos continuando aqui, ó. Beleza, porta 22 já, cara. Tá tranquilo, hein, galera. Por enquanto tá muito suave, tá muito de boa. Ó, vermelho a gente também já tá acostumado, tá? Essas cores a gente já tá acostumado. Eu acho que a única que a gente não tava acostumado era o amarelo, tá? Ó, o Rush, não, o Rush ele mais ou menos, cara. Arrumaram o volume dele, só que mais ou menos. Tá faltando mais coisinhas ainda, tá? Vamos lá, porta 24, beleza, cara. Já vamos aqui para a porta 25. E até agora eu não notei muita coisa de diferente, não, tá, galera? Só aquelas salas amarelas lá que eu acho que eu na minha visão, acho que eu não vi aquilo lá muito bem. Ou não, né? Não sei. Olha só, aqui em cima tá azul, beleza. Cara, por enquanto tá tudo a mesma coisa, tá? Ó, vitamina. Opa, vitamina. Vitamina eu já tinha usado, cara. Vamos pegar então a vitamina aqui pra gente, né? Tá precisando dela aí no futuro a gente acabar usando, tá? Ó, vamos ver. Ó, beleza aqui, ó. Tem chave aqui, ó. Vamos pegar a chave aqui, tranquilamente, tranquilo. Que porta que a gente já tá? Porta 28, cara. Meu Deus do céu, velho. A gente já tá na porta 28. Isso aqui é muito bom, tá, galera? É muito bom mesmo. Vamos continuar aqui, ó. Porta 29, beleza, cara. Vamos tá descendo aqui. Vamos ver. Cadê a porta 30? Ó, a porta 30 tá aqui, beleza? Padrão, tá tranquilo. Ok, cara. Ó, vamos virar aqui, beleza, mano. Tá. Aparentemente tá a mesmíssima coisa, tá, galera? Olha só, mano. Vamos puxar a alavanca aqui, tá? Aqui embaixo também não teve nenhuma mudança, nenhuma atualização, nem nada do tipo. Aparentemente tá a mesma coisa. Vamos continuando aqui, ó. Vamos subir aqui, beleza, cara. Porta 31, bora lá, cara. Ó, tá suave, galera. Por enquanto tá tudo tranquilo. Ali embaixo também não tem nenhuma porta nova, nem nada do tipo, beleza. Porta 33, beleza, cara. Vamos lá. Mano,
Por enquanto tá tudo a mesma coisa, tá? Vou até tomar uma vitamina aqui pra encher um pouco mais rápido. E outra coisa, cadê o Sick, mano, que até agora não apareceu, velho? Será que mudaram a porta dele de aparecer, ó? O Rush já tá vindo, ó, agora eu tô ouvindo bem melhor o Rush, tá, galera? Muito melhor eu tô ouvindo. Antigamente eu só escutava as luzes quebrando, velho. Agora não, agora dá pra ouvir também, mano, ele vindo. Ah, mano, igual o louco, cara. Ó, vamos lá, porta 36, cara. Mano, já era pra tá vindo o Sick, velho. Será que eles aumentaram o número do Sick agora de novo, cara? Antes, pra vocês terem uma noção, ele podia vir, velho, até na porta 25, galera. Eu não sei o que aconteceu que o Doors acabou tirando ele, né, daquela porta. Acho que tá ficando muito difícil para alguns jogadores, tá? Enfim, já peguei outra lockpick ali, cara. Vamos abrir essa gaveta aqui também, ó. Bateria pra pilha, cara. Meu Deus do céu, velho. O jogo tá me dando mais loot que o normal. Ó, beleza, já piscou, cara. Então, se aqui piscou, e vai ter olho, cara. Vai ter olho. Quer ver? Olha lá o olho, ó. Beleza, ok. Já começou. Avi o Seek de novo, tá? Olha só, já vamos pegar esse aqui, beleza? O que tem aqui, ó? Mais lockpick, cara. Nossa, perfeito, cara. O jogo aqui. Mano, o jogo tá me ajudando cada vez mais, velho. Será que também agora, nessa nova atualização, eles deixaram mais fácil? Por exemplo, ah, eu sei que esse aqui ele vai precisar de ajuda. Ah, eu sei que todo mundo vai precisar de ajuda. Então vamos tá dando aquela ajuda da hora pra eles. Pode ser realmente isso daí, tá, galera? Mas olha só, o Seek, por exemplo, mano, foi pra porta 42, cara. Meu Deus do céu, galera. Porta 42 do Six. Vocês sabem o que significa isso? Quando você acabar ele, você já vai direto pra biblioteca, ó. Vamos ver, ó. O Six também tá a mesma animação, tá tudo normal ainda, cara. Tá tudo de boa. Beleza, velho. Meu Deus, corre. Corre, Mistral. Corre, corre, corre. Meu Deus, corre, corre, corre. Vai, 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 vai. Passa aqui por aqui, mano. Beleza. Cara, aparentemente o Six também não mudou muita coisa. Vamos ver, ó. Beleza, corre, corre, vai, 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 ó. Beleza, cara, essa aqui ainda é outra salinha que aparece, beleza, ok. Porta 46, bora, corre, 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 Mr. Aí. Ih, run for your life, Mr. Aí. Run for your life. Meu Deus do céu, vai, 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 vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem pra cá, Mr. Aí, beleza, ok. Mano, aparentemente o Sick não mudou muita coisa, tá? Tá a mesmíssima coisa. Eu acho que eu deveria ter continuado pra ver se ele agora some ou anda pra trás ainda. Mas, velho, o que que eu falei pra vocês? Acabamos o Sick e já estamos na biblioteca, cara. Eu não sei. Mano, será que eles fizeram isso aqui pra dificultar ou pra facilitar você chegar na biblioteca? Agora eu tô realmente pensando aqui, cara. Bom, vamos lá. Tamo na biblioteca já agachando. Mano, já tem que começar agachando, velho. Senão você. Já era, velho. O bicho aqui vem e já era pra você, ó. Mano, outra coisa também que eu acho que eles podem. Poxa, olha a figura ali, galera. Ó, a figura tá indo embora já daqui, mano. Beleza, aqui, ó. Não tem nenhum aqui, ó. Beleza. Ó, ela bugou, mano. Que isso, velho? Por que que ela bugou ali? Cara, que negócio estranho, velho. Enfim, eu vou pegar meu papelzinho aqui, mano. Eu não vou dar mole pra essa figura aí, não, cara. Se eu der mole pra ela, já era, velho. Meu Deus, ela tá lá. Beleza, aqui, ela tá lá, então. Tranquilamente, tranquilo, velho. Mano, olha isso aqui, velho. Ela tá toda bugada, mano. Cara, eu vou subir aqui, galera. Pra você que não sabe, isso aqui é meio que uma safe zone da biblioteca. É impossível a figura te pegar aqui, tá? A não ser se você estiver correndo dela insanamente insano, tá? Mas, velho, tirando isso, parece que ela tá mais burra, velho. O que que tá acontecendo, mano? Do nada a figura. Mano, antigamente a figura, galera, meu Deus do céu. Até agachado você tinha que correr dela. E olha que nem dá pra correr agachado, mas era basicamente isso. Agora não. Agora parece que ela, mano, tá nem aí pra nada, cara. Olha isso aqui, velho. Eu tô pegando os livros aqui, ó. Mano, pelo amor de Deus, hein, galera. Tá muito fácil isso aqui, hein. Enfim, vamos ver se tem mais algum livro aqui desse lado, cara. Ó. Mano, de novo ela tá bugada, cara. Não, não é possível isso não, galera. Por que que ela tá tão bugada assim, velho? Meu Deus, ela tá vindo, hein, galera. Ela tá vindo. Outra safe zone aqui pra você que tá. Meu Deus do céu, eu tô empurralado aqui. Mistura, o que que eu faço, cara? Vem aqui, ó. Fica aqui mais ou menos encostado aqui, tá? Mano, olha lá. Velho, eu tô falando pra vocês, galera. A figura tá bugada, mano. Que aconteceu, cara? Mano, não é possível, velho, que o jogo agora ele deixou tudo mais fácil. Ah, velho, eu não acredito nisso, mano. Essa atualização aqui tá fácil demais, cara. Que é isso? Ah, não, galera. E aí perdeu a graça do jogo, mano. Que é isso, jogo? Deixou tudo mais fácil assim, velho. Aí ia ficar fácil pra todo mundo. Bom, enfim. Pra você que tinha dificuldade de zerar Doors, agora fica bem mais tranquilo. Olha isso, velho. Ela tá toda bugada lá, ó. Olha lá. Meu Deus do céu, hein, galera. Pelo amor de Deus, hein. Ó, beleza. Aqui nós já passamos pegando os dois aqui, ó. Perfeitamente perfeito. E ela nem vai subir aqui. Eu não duvido muito, não. Nem vai subir. Nem subiu aqui, cara. Pelo amor de Deus, hein, galera. Nem, mano, eu não vi ela subindo até agora aqui, cara, pra vocês terem uma noção. Tá, deixa eu fazer o código aqui no chat, galera. Vamos lá, ó. Qual que vai ser? Vai ser 5, beleza. X4. Esse aqui vai ser 1, beleza. Esse aqui vai ser 4. E a estrela vai ser 8, cara. Meu Deus do céu, velho. Isso aqui tá muito fácil, galera. Muito fácil mesmo. Aí, meu Deus. Meu Deus do céu, velho. Que foi isso, mano? Ela do nada passou aqui do meu lado, mano.
Tá, vamos continuando aqui, galera. Vamos ver, ó. 5, tá. 4, 1, 4, meu Deus, 4, 8. É isso aqui mesmo? É isso aqui mesmo, hein, galera? Vamos lá. 5, 4, olha lá. 4, 1, 8, beleza, ok. Ah, mano. Isso, mano, velho, tá muito fácil aqui, galera. Eu, mano, tem alguma coisa errada, tá, galera? Muito. Ai, meu Deus do céu, eu tomei vitamina B aqui, cara. Eu sou muito burro, né, velho? Pelo amor de Deus. Olha onde é que eu fui tomar vitamina, velho. Pelo amor de Deus, hein, me destrói. Tá, aqui é só a gente seguir reto aqui que a gente já chega na salinha aqui, ó. Perfeito, mano. Tá, os quadros, pelo menos. É, aí os quadros não vêm pronto, né, mano? Enfim, mas é uma sala também tranquila e fácil de você passar, tá? Principalmente se tiver em quatro pessoas. Em quatro pessoas, mano, cada um pega um quadro e coloca aí, velho, que é sucesso na certa, tá? Você vai passar essa sala aqui em menos de sei lá quanto tempo, ó. Vamos ver, velho. Ali veio alguma coisa na gaveta. O que foi? Ah, mais pilha, cara. Legal, mano. Muito show de bola. O jogo tá me dando mais pilha aqui, velho. Mas vocês lembram o que aconteceu quando eu apontei a lanterna na cara da figura, né? Enfim, eu não aponto mais a lanterna ali, não, velho. Bora lá, galera. Porta 56, beleza, cara. Mano, tá tudo tranquilo por enquanto, hein, velho? Mano, ó, olha só, velho. Parece que o jogo diminuiu a dificuldade, hein? Parece que o jogo realmente diminuiu a dificuldade, tá? Você que tinha dificuldade aí pra zerar doors, aparentemente agora tá mais fácil. Deixa eu ver se tá vendo algum bicho. Não, não tá vendo nenhum, não, velho. Eu jurava que tinha piscado algumas coisas ali, velho, mas aparentemente nem piscou, velho. Enfim, vamos lá. Mano, vitamina agora ou depois, velho? Vou deixar pra depois essa vitamina, vou deixar mais ou menos lá pro final, né, cara? Porque, mano, vitamina é muito bom só lá no final, cara. Vamos lá, porta 60. Ó, olha só o que que eu falei, mano. Se eu tivesse tomado a vitamina, já era pra mim, ó. Beleza, vai tá vindo o Rush ali, ó. Na hora que ele aparecer naquela portinha, já vamos entrar aqui dentro, ó. Ó, arrumaram o áudio do Rush, hein? Pra galera que assiste meus vídeos, sabe que o áudio dele era muito, mas muito baixo. Só dá pra ouvir as luzes quebrando, cara. Aparentemente, arrumaram tudo certinho, bonitinho, cheirosinho nele agora, hein? Ó, vamos lá, cara. Beleza, velho. Caiu um armário aqui, mano. Não tem problema, não. Porta 63, bora lá, velho. Ó, piscou de novo, cara. Vixe, piscou, mas, mano, olha esse aqui, velho. Peraí. Piscou ou não piscou? Aparentemente não, velho. Aparentemente não piscou. É só uma piscada falsa. Eu acho que dá chuva, acredito eu, tá? Porque, mano, pra você que não sabe, quando tem uma porta chovendo, tem uma chance muito, mas muito grande de piscar e ser só a chuva, tá? Por exemplo, agora piscou, eu ouvi um rush, então eu já vou me esconder no armário, tá? O que que eu recomendo para vocês, galera? Tomem cuidado, tá? Tomem cuidado quando vir o rush. Pois ele. Mano, meu Deus do céu, já tem olho aqui, hein? Ó, tem olho aqui, ó. Você escuta esse. É porque é olho, tá? Já vai passando aqui virado para baixo, ó, mais ou menos virado aqui pro lado, beleza. Passou do olho, tranquilo, já pode olhar pra trás que ele nem vai estar tá mais lá, tá? Ó. Mano, eu acho que o Doors diminuiu a dificuldade, tá? Não é possível isso não, galera. Como que o jogo tá tão fácil assim, velho? Olha isso aqui, cara. Tá muito, mas muito fácil, galera. Muito fácil mesmo, ó. Piscou de novo, cara. Deixa eu ver se ele tá vindo, ó. Esperou. Aparentemente não, hein, galera. Deixa eu pegar essa vitamina aqui, cara. Porque vitamina é sempre bom também, tá? Ó, aparentemente, velho. Ó, piscou agora, acho que é ele, ó. É ele, beleza. Tô ouvindo já ele. Eu já vou entrar aqui dentro, galera. Por quê? A sala, mano, olha isso aqui, velho. Não deu nem 5 segundos. Ele já apareceu aqui, tá? Então, velho, vocês têm que tomar muito cuidado. Também tem que analisar como é que tava o mapa de vocês antes de vocês entrarem no armário, tá? Ah, Mistroy, acabei de passar pelo jardim lá, aquele jardim que é bem tranquilo, e do nada piscou, velho. Eu já entro agora ou depois? Mano, peraí, só ver se piscou. Não, ó. Aparentemente também não piscou, velho. E, mano, por que que toda gaveta que eu tô abrindo praticamente vê um item, alguma coisa do tipo, velho? Tá muito, mano. Que negócio bizarro, cara. Enfim, vamos lá. Porta 74, beleza, cara. Ó. Piscou, eu sei que o mapa tava pequeno, então eu já posso entrar dentro do armário. Porque ele vai chegar aqui em menos de 5 segundos. Olha só, já chegou, cara. Já até passou de mim, velho. Pelo amor de Deus. Mas mano, é praticamente isso, tá, galera? Não tem segredo nenhum, tá? Ah, mas. Oxi, deu pseudo aqui, velho. Como é que deu pseudo no claro? Eu e nada a ver esse jogo. Ó, por exemplo, aqui, galera. Aqui a gente pode passar até tomando vitamina, não tem nenhum problema. Mas, por exemplo, ah, mistura, acabei de passar essa sala, a outra já piscou. Já entro direto? Não, galera. O que que eu recomendo? Fica de olho. Espera na hora que ele aparecer nessa sala. Aí sim você entra. Vamos ver se vai piscar, ó. Ó, piscou, por exemplo, aqui, ó. O que que eu faço? Eu já entro? Não. Você espera o Rush vir, ó. Ele vai vir, ó. Espera aí, vamos ver se ele vai vir ou não, ó. Meu Deus do céu, acho que é piscada falsa, hein, cara. Pelo amor de Deus, é só piscada falsa, cara. Meu Deus, é piscada. Ah, não. Não era piscada falsa, não, cara. É de stick, cara. Meu Deus do céu. Mano, eu tenho três lockpick, velho. Eu vou estar usando aqui, velho. Eu sei que isso aqui é uma jogada de noob, mas eu vou estar usando. Meu Deus do céu, velho. O que que é isso? Mano do céu, velho. Não dá pra ver nada. Ó, beleza. Ixi, galera. Tá, eu acho que hoje tem uma grande chance da gente acabar vendo um ambush, cara. Eu acho que a gente vai ver hoje um ambush, tá? Meu Deus do céu, velho. Enfim, vamos ver também, né, se ele mudou, né? Olha só. Parece que todos os personagens estão mais fáceis, galera.
Juro pra vocês, cara. Eu que, mano, jogo Doors desde o lançamento dele de tudo, velho. Mano, antigamente parecia ser muito mais difícil esse jogo, tá? Ah, Mr. X, você joga todo dia, por isso tá fácil. Não, galera. Eu acredito fortemente que seja basicamente, né, pelo simples fato de que muitos jogadores estavam reclamando disso ou estavam achando muito difícil. Então eles foram lá e foram dando uma diminuída na dificuldade, cara. Run for your life, Mr. Roy! Run for your life! Meu Deus do céu, vai. Olha só, mano. Velho, pra vocês terem uma noção, aqui a gente nem precisa apertar W. E fica, mano, velho, parece que ficou muito mais fácil, tá? Olha só, velho, o que, que agora pode acontecer, tá? Agora pode acontecer basicamente o seguinte: apareceu um piscinho na minha tela. Isso aqui é normal de acontecer, tá? Isso aqui vai acontecer, acredito eu. Mas, velho, agora vai provavelmente acabar piscando, tá, galera? Ó, piscou, eu acho que vai vir ele, hein? Vai vir ele? É ele mesmo? É ele, galera, é ele! Esse daí, galera, você não tem nem conversa. Você entra no armário o mais rápido possível. Ó, já tá aqui! O bicho já tá aqui, galera. Pra vocês terem uma noção, meu Deus. Vai. Ó, eu já vou entrar no armário de novo, cara. Não dá 5 segundos e ele já tá aqui de novo, cara. Então tomem muito cuidado. Ah, mistura, eu vou esperar ele vir pra entrar no armário. Nunca faça isso. Esse bicho é muito mais rápido que o Rush, cara. Ele é questão de segundos, milissegundos, pra tá na sua frente, tá? Então vocês têm que tomar muito cuidado com ele, ó. Beleza, ok, ó. Entrei de novo, ele vai vir de novo. Quer ver, ó? Quer ver que ele vai vir de novo? Vamos ver. Espera aí, ou não. Ó, aparentemente não veio, cara. Beleza, então. Se ele não veio, pronto, acabou a parte difícil de Doors. Parabéns, você completou o jogo. Ah, Mr. Mas no final eu nunca consigo passar. Cara, se você nunca consegue passar, é que você nunca assistiu meus vídeos, velho. Porque no final existe um segredo. E, cara, mano, eu tô falando pra vocês, tá, galera? Tão deixando o Doors mais fácil a cada atualização que passa, ó. Se, mano, ó, é sala pequena? É sala pequena. Então a gente já pode entrar dentro do armário, porque o Rush vai vir, ó. Beleza, ok. Já passou o Rush aqui, ó, mano, não tem problema, tá, galera? O Rush é um bicho que ele sempre vai e nunca volta, tá? Mas tem chance dele voltar, então sempre espera mais um segundinho ali dentro do armário, que daí é sucesso pra você, tá? Ó, porta 97, piscou ali, Mr. Roy, você não vai se esconder? Isso daí é piscada falsa de chuva, tá? Nunca caia nisso daí, tá? Pelo amor de Deus. Mas tome cuidado com os Psyll. Os Psyll geralmente vêm em porta escura, beleza? Bom, chegando aqui na porta 99, na porta 100, o que, que eu faço, Mr. Roy? Eu tô perdido, velho. Eu nunca passo dessa parte. Ativou a alavanca, galera. Ou é só pegar a esquerda e subir, cara. Você não precisa nem ter medo da figura, porque a figura aparentemente parece que ela não mata aí. Ela parece que desativa todas as scripts dela, ó. Quer ver, ó? Olha só. Subiu aqui, cara. Não olha pra trás, só sobe e continua, tá? Ah, Mr. Roy, eu vou ficar parado aqui. Não faça isso, velho. Ela vem aqui, tá? Então você não, nunca fique parado ali, beleza? Olha só. Veio aqui, pegou a chave. Pronto, cara, você já pode voltar. É o tempo de você pegar a chave e voltar lá pra baixo, que daí dá tempo tranquilamente, tranquilo. Olha só, mano, eu tô falando, velho, o Doors tá ficando mais fácil cada vez que passa, mano. Eu não sei, parece que as atualizações dele, eles estão deixando muito mais fácil, porque, mano, pode vir o Hardcore Mode futuramente, ó. Vamos lá, beleza, 9, ah, meu Deus, 9, 4, 3, meu Deus. Mano, eu me perdi todo aqui nesse negócio, cara. Meu Deus do céu, pera aí, galera, que eu me perdi todo nesse negócio aqui, velho. Deixa eu ver qual que faltou. 1, beleza, ok. 9 tá certo. 4 tá certo. 2 não tá certo. Tá, o 7 tá certo. O 10 também, velho. Meu Deus do céu, eu tinha me perdido, galera. Me desculpem. Bom, vamos lá. Vou ensinar também a fazer isso aqui do jeito mais fácil, ó. Mano, espera, ó. 3, beleza. 6, 2, mano. Vai falando, velho. Se você fala, você não se perde, beleza? Quando você fala o número, parece que você grava ele e vai lá e clica nele. É muito bizarro isso, cara. Eu não sei, pra mim funciona assim, né? Olha só, por exemplo assim, cara, ó. Vamos lá, ó. 4, 1, beleza, 5, beleza, 9, 6, 8. Olha só, mano. 2, 7, 10, mano. Por exemplo, podia vir outro número que eu já ia conseguir basicamente decorar o anterior, porque eu falei ele, cara. É bizarro isso, mas funciona, tá? Enfim, agora a figura vai ficar batendo ali na porta. Cara, ela nem começou a bater ainda, pra vocês terem uma noção de tanto que esse jogo tá fácil. Mano, aparentemente, que, velho, cada vez que atualiza esse jogo, parece que vai ficando mais e mais fácil, velho. Não é possível isso, cara. Cada vez que atualiza, vai ficando mais e mais fácil, velho. Mas tá aí, conseguimos completar o Doors de novo, né, cara? Meu Deus do céu. E parece que dessa vez foi 1 milhão de vezes mais fácil do que as outras vezes, cara. Mas é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Vamos assistir a cutscene até o final pra gente ver, né, se mudou realmente alguma coisa, se atualizou alguma coisa lá. Ó, vamos lá, cara. Beleza, ok? Ele tá de boa ali, mano. Mano, uma das cutscenes mais bonitas aqui, velho, é de Doors, velho. Mano, só, já tive o Roblox ali em cima. Aí, pronto. Agora ficou mais bonito da gente assistir porque eu tirei meu mouse, ó. Olha só, cara, a figura pula ali, cara, já derruba o elevador. Aí, pera aí.
Mano, bizarro essa cutscene, velho. Muito bizarro mesmo. Mas tá lá, galera. Aparentemente também não mudou nada. Muito obrigado a todo mundo que me assistiu até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui e tchau!